Dylan voltando mais atrás, está por ali o João Lucas, passou pelo primeiro, ultrapassa a linha divisória do gramado, botou na esquerda com Gregory de novo, marcado por dois. Vai jogando e adiantando suas linhas a equipe do Glorioso. Gregory. Apoiadores na Copa Atlântico 2023. Troca passe na defesa, bola pra frente, Cauê. Tá ali se apresentando o camisa de número 15, tem campo pra correr, vai sair jogando aí. Jonathan devolve no Cauê. Aqui o camisa 15. Armador da equipe do Botafogo, trocando passes com o João Lucas. Ele quem tá com ela faz o passe no João Sintra. Nessa ponta esquerda e vai chegando um ataque da campanha completo. Vem o Alacian, do jeito que ele gosta, no drible. O Alacian foi desarmado. Mas ele segue aqui na disputa para ganhar essa bola de novo. Recebeu bola, perdeu o equilíbrio, perdeu a bola, hein? Contra-ataque está armado, é o Isaac. Dominou, tentativa na frente, a bola é do João Neto. Bem no desarme por baixo, apareceu o outro João, João Lucas, e fez o corte. A equipe do Vitória recupera, tem boa jogada, vai chegando o Miguel. Tá ali o camisa de número 7, tem a esticada, quem sabe agora cortou pro meio, vai batendo aí. Chega muito bem, o Cauê Leonardo tira. O Malacian, na velocidade do Daniel, recebeu, caiu. E não foi marcado nada, posse é do Botafogo. Esse Botafogo a cada semana, isso é sempre muito bom. Aí tentando trabalhar o Fluminense na direita com Freitas. Foi para individual, trouxe para o meio, bem no desarme, hein? Apareceu bem para fazer o corte. Já bate para frente o Léo. Chega para dominar com muita categoria o João Lucas. Tirou o peso da bola, botou no chão, amorteceu. Já tá mal na partida do Miguel, né, João? Alguns erros cruciais, não tá se movimentando bem. O nosso Botafogo, vamos virar. Ele é lá de Bom Conselho, em Pernambuco. Valeu, galera de Pernambuco. Aí, ó, a galera do Complexo da Maré. Aí... Tá na bola o camisa 3 da equipe do Botafogo, que fez uma excelente partida. É mais um zagueiro que vai pra cobrança. João Lucas posiciona. O Arthur tá no centro do gol. Pode ser agora. A equipe do Botafogo pode passar, se fizer acabar autorizado. João Lucas na perna direita. Coloca a mão na cintura. Parte pra bola o zagueiro da equipe do Botafogo. Partiu, bateu! Gol! Todo mundo abraçado. Vem João Lucas. Diogo no meio do gol. João Lucas autorizado. Correu, bateu, João Lucas deslocando também, fazendo gol. Acionando bastante o Lucas Vargas, né, que já tem 2 gols na competição, então assim... Duas equipes que não tomaram gols nas fases finais, lançamento à frente, velocidade do Paixão, foi puxado, o banco do Vasco tá pedindo pênalti. Vai pro mano a mano, pra cima do João Sintra, recolheu, já passou, foi no fundo, vai pro cruzamento no meio, abriu o compasso pra cortar bem João Lucas.
no seu pé esquerdo, lançamento feito, tem perigo, tem problema. Chega a zaga alvinegra para cortar. Bem demais por ali o João Lucas. A ponta com o Gustavo, cruzamento para a área, tira a defesa do Botafogo, mais uma que ganha. O zagueiro também pela RJTV, nosso esporte, sua emoção. Passa aí pro Riander. Também aí pra Aline Borges, comentando com a gente aqui no chat da Coimbra Esportes. A bola na frente, Gabriel Cunha. Tira a defesa do Botafogo. João Lucas sobe, cabeceia. David mais uma vez. Rodrigo é quem tá com ela, tenta mais. Cartadas nesse jogo, já mudou. Mas insiste 1-0 no placar. Gol marcado logo no começo. Jogadores agrupados dentro da grande área. Atenta o Cristiano Júnior. Vem bola na grande área. Subiu para cortar a zaga do Botafogo. A bola tá por lá ainda. No alto, ninguém corta. Chegou, vem a bomba do time do Náutico. O Ceará tentando chegar ao ataque, não consegue. Recupera a bola a equipe do Botafogo. João Sintra tá ali. Vai sair jogando a equipe do Botafogo, bola pra frente. Lucas Vargas sai jogando. A equipe do Ceará, o que não estava desde a primeira etapa, né, João? É, já saiu na primeira etapa derrotada por 3-0. Então, realmente aí pra ter um... Ain't no last name.